Posso la fino per posso per la Nie wybijmy, a nie warto pokazać. Łoki pilo, a nie Oh,
que dormia lá, pá. Eu vou pra... Eu vou fazer o meu filho lá, pá. Eu vou fazer isso ali, pá. Ah, não tem que se ligar com o meu inglês, né? Ele é a praia que tá ali, que é que dá, ele comer. Oi, morrendo, né? Eu sou a nossa irmã minha, eu sou a minha irmã, eu sou a minha irmã, eu sou a minha irmã.